Parentes de Murielle Alves Costa estiveram na delegacia de homicídios para buscar o carro usado nos atropelamentos. O veículo de luxo estava com marcas e amassados causados no dia do crime. A mãe de Murielle estava junto e eles não quiseram falar sobre o caso. Na última quinta-feira, Murielle saiu de casa em Nerópolis e parou para beber nesta distribuidora no Jardim Pompeia, em Goiânia. Nestas imagens é possível ver quando a empresária se aproxima de um dos funcionários do local e agride ele. Outros frequentadores da distribuidora se incomodam com a situação e começam a bater boca com Murielle. Eu não sou do seu nível para avançar em alguém. Eu não vou avançar em ninguém. Transtornada, Murielle pega o carro e atropela duas mulheres. Uma das vítimas é Camila Lima. Ela foi arremessada para dentro do açougue que fica em frente à distribuidora. A companheira dela, Bárbara Angélica, de 30 anos, tentou conter a motorista dentro do carro e acabou sendo prensada contra uma coluna de concreto. Ela morreu na hora. Nesta terça-feira, o delegado que conduz as investigações ouviu mais três testemunhas. São três homens que estavam na distribuidora de bebidas na noite do crime. Um deles é o funcionário que teria sido agredido no pescoço por Murielle. O outro é um cliente da distribuidora e ele teria relatado para a polícia que na noite dos atropelamentos, Murielle insistiu para levá-lo a um cemitério. Murielle foi presa em casa logo depois do crime. Para a polícia, ela disse que não se lembrava de nada. Aqui na delegacia de investigação de homicídios, ela permaneceu em silêncio durante seu interrogatório policial, só informou durante seu interrogatório que ela possuía um transtorno e um filho de 7 anos de idade. Mas na colheita de depoimento dos policiais condutores, pertencentes ao 9º Batalhão da Polícia Militar, ela relatou aos policiais que não se recordava de nada do que havia acontecido, só que teria parado em um lugar para beber após uma discussão com seu ex-namorado. A empresária segue presa em Goiânia. Até agora já foram ouvidas 10 pessoas, entre elas a investigada, uma das vítimas, Camila Lima, que teve ferimentos nas pernas, testemunhas e policiais. Existem algumas oitivas a serem realizadas, a colheita de imagens já estão sendo feitas, e após isso aí, os laudos periciais para a conclusão do inquérito policial.